gente, tudo bem com vocês? Pera aí. Olha essa blusa, que linda. É de lã e eu tô com outra por baixo, senão vai dar muita coceira no meu corpo. Que hoje tá muito frio. Pode tá sol, mas tá frio demais. E hoje é um sábado. Eu fiz um vídeo, né, no canal mostrando os meus choques. Eu ganhei mais dois da série 2. Só que o manual não tá aqui. Então, segunda-feira, eu vou gravar um vídeo da série 2, tá? Se são raro, ultra raro ou da edição ilimitada. Ou comum. Comum, raro, ultra raro ou edição especial. Então, eu vim aqui mostrar primeiro o da série 1. A listinha da série 1. A última aqui que eu tenho. Mas o último é da edição ilimitada. Que elas são muito bonitas. Tem a Tunzinha bem fofa. E eu acho que eles são da última série. Mas eu não sei. Última série. Eu acho que são da... Não. Eu não sei. Daí, da frutas e vegetais, eu tenho a pera estilosa, que ela é comum. Que linda, não, gente? Ela usa um óculos e uma bolsa pra dizer que é estilosa. Eu vou sentar aqui na... E ela é do comodozinho frutas e vegetais. Podem ver aqui. Frutas e vegetais. Que linda. Tem até um batom, gente. Daí, da despensa, eu tenho a Pepe Pimenta. Pepe, cadê tu? Tá aqui. A Pepe. A Pepe Pimenta, gente, essa daqui, olha. Ui. Essa daqui. Ela é comum. É comum, sim. Comum. A Deli Sopa, ela é rara. Que linda, né? E daí, na despensa, o último que eu tenho na despensa é o sucão maneiro. Chique, né? Tem até um óculos. Igual da pera, gente. Querem ver? O óculos é igualzinho o da pera. Deixa eu ver. É igualzinho o da pera. Olha. Igual. Muito igual. Né? E ele é... Pera aí. Ele é comum. Comum. Muito lindo. Eu acho que ele é um açúcar. Eu acho que é. Não. Eu não sei. Da Padoca, eu tenho a Deli Donut. Vem cá, Deli. A Deli Donut tá difícil. É que eu botei na sacolinha, chapa. Aqui. Tá. Esse. Ela é ultra raro. Muito linda. Ela tem glitter. Eu acho que vocês estão conseguindo ver. Glitter. Muito glitter. Eu adoro glitter, gente. Tem glitter aqui na frente e atrás. Ó, vocês estão vendo um pouquinho aqui de glitter? E ela tem uns enfeitezinhos rosa de coração e risquinho. É, coração e risquinho só. Ó, os risquinhos e o coração. Lindo. Outro cômodo é das gostosuras. Que eu tenho a chocrocante. Crocante, cadê? Aqui. Ela é rara, muito linda. A minha cachorra, ela deu uma roidinha aqui, ó, aqui. A minha cachorra pegou, não sei como ela pegou. Tava no chão, tinha deixado cair. Agora vamos pra gominhas, que eu chamo de jelly gominhas, porque tem um jelly assim, ó. Ela é rara. Rara. É, certinho. Rara. Ela é rara. Ó, que linda. Ups. Que aqui tá escrito jelly. Eu chamo de jelly gominhas. Acho que ela é gomas de maçã. Bom, daí nos refrigerados eu tenho a queijita. Vou tirar eles aqui da sacola. Queijita, gente.
Que gita lá é? Ela é comum. Muito linda. Ela tá assim, ó. É, não, assim, ó. Muito linda. Ai. O ovito, gente. O ovito, ele é comum também. Comum. Ele tá quebradinho aqui, tem um ovito branco. Muito lindo. No cômodo comida de festa, eu tenho a Rá-Tim-Bum, que ela é ultra rara. Ela tá cheia de brilho também. Ela tem duas velhinhas, muito fofa. Da série 2 eu vou mostrar segunda-feira com o manualzinho da série 2, tá? Lá na minha avó. E o hamburguinho, gente. Hamburguinho. Ele é raro. Muito lindo. Ai! Gente, eu vou pegar ele aqui, ó. Daí, e no último cômodo que eu vejo aqui, eu tenho a escovinha. Muito fofa. Eu adoro ela. Ela é uma escova mesmo. Só que daí é assim. Mas é assim. E aqui tem um fiapo de cabelo. Muito linda. Então, como eu disse, que eu vou mostrar a série 2 lá, né? Lá segunda-feira. Eu vou fazer isso. Se amanhã não for almoçar na minha banda, eu levo o meu tablet, que eu gravo com o tablet sempre. Sempre gravo com o tablet. Porque eu não tenho. Sabe por que tá assim parada o tablet? Porque eu apoio atrás dele. Tô gravando na minha cama. Daí eu botei as costas do tablet encostado. Gente, o vídeo ficou de cabeça pra baixo. Foi, não liguem. Eu acho que não ficou, né? Porque o vídeo da Bel para Meninas, do livro da Bel para Meninas, assim, ficou de cabeça para baixo. E contando aqui, eu tenho um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.